Hey. Ai, com caraças. Conseguimos sair. Estão todos bem? Sim. Vamos embora. Vocês têm muito jeito para estas coisas. Chama-se sorte. E sei que vai acabar. Para onde é que vamos, Tess? A câmara fica nesta direção. Como é que passamos por este caminhão? Vamos ver o que encontramos. Afetados recentemente. Os soldados transformaram-se agora. Ok, vamos tentar. Thank you.
Usamos isto para passar o caminhão. Ok, vamos tentar. No!